Oi, meninas, bom dia. Tô aqui, mais um dia, mais segunda. Tá frio em São Paulo, por isso que eu estou com essa blusa até o pescoço, ó. Tá muito frio aqui em São Paulo. Meninas, estou com meu cabelo do mesmo jeito porque não deu para fazer nada esse final de semana. Minha irmã tava com muita dor nas costas e ela que ia fazer, né, o meu cabelo. Então não dá, né? Ela tem problema de coluna. E quando ataca, né? Acho que quando esfria mais ou menos, aí fica. A coluna dela fica ruim, então não deu pra ela fazer nada no meu cabelo. Teve uma amiga que me falou que essa tinta aqui é ruim, gente. Eu me arrependi. A amiga falou que essa tinta aqui é ruim, já fiquei com medo já. Já fiquei com medo de passar ela no meu cabelo, porque, né? Comprei mesmo porque era barato. Hoje eu vou lá buscar minha habilitação. Eu fui lá no sábado, na sexta. Resolvi lá, o médico enviou o papel outra vez, o exame outra vez. Não precisei fazer nada, só dei o papel para ele, pronto. E hoje eu vou lá buscar. Era para me buscar no sábado, né? Era para me buscar depois da uma. Mas só que como eu fui para feira, e eu gosto, gente, de ir para feira, eu dou preferência de ir para feira, porque eu gosto, né, de fruta. Os meninos gostam, né, de fruta, de verdura. Então eu dei preferência de ir pra feira. E sábado, o poupa-tempo só é aberto até 1 hora, minha irmã falou. Então não deu pra mim pegar, né, a habilitação. Hoje eu vou lá pegar. Hoje de tarde. Aí, se eu for pegar mesmo, realmente, se tudo deu certo agora, desta vez, a novela da habilitação acabar hoje, gente, eu mostro a habilitação pra vocês. Mas tenho fé que hoje termina a novela da habilitação. Aí hoje eu vou limpar, dar uma limpadinha na casa, como sempre. Essa semana eu sabia que eu nem. Eu falei pra minha irmã que essa semana eu nem ia gravar vídeo, porque. Ah, não sei, as mesmas coisas, sabe? As mesmas coisas. E aí eu falei pra minha irmã, ah, hoje eu, essa semana eu nem vou gravar vídeo. Aí minha irmã falou, não, grava, né? Nem que saiba um pouquinho, só pra, né, não perder o foco, nem deixar, né, o canal sem nenhum vídeo. Eu sei que tem gente que gosta, né, meninas? Sei que tem gente que gosta. Sei que tem meninas aí que sempre estão me assistindo. Então aí eu peguei o celular, eu tava gravando umas coisas pro Instagram. Gente, me segue lá no Instagram. Todo dia eu tô lá. Todo santo dia eu tô no Instagram. Com uma fotinho, com um videozinho. Então, vou deixar aqui, ó, o meu endereço, arroba Viviane underline Carmo. Vai lá e me segue no Instagram. Facebook eu tenho, mas eu quase não uso o Face. Quiser, ó, vai lá no Instagram. Tô com essa cara mais ou menos, nem hoje nem batom, tô com vontade de passar, nem nada. Hoje eu estou zen, não quero passar nem batom, não quero fazer nada, tá bom? Meu filho teve muita crise de tosse de noite, bronquite, então eu quase não dormi de noite. Tô assim com essa cara porque quase não dormi e tô com a dor na perna que só por Deus, viu? Andou na perna só por Deus, tá bom, meninas? Então, o que sair aqui hoje vai sair. Não vai ser nada de interessante. Eu mostrei lá um pouquinho das minhas plantas, né? Tava fazendo um cafezinho ali pra eu tomar com a batata doce ruim. Nossa! Gente, olha, todo sábado a batata doce é maravilhosa. Mas esse sábado tava horrível, horrível, horrível a batata doce. Tá horrível, horrível, horrível. Então, é isso, tá bom, meninas? O que sair aqui saiu. Espero que vocês gostem. É o que tem pra hoje, tá bom? Um beijo. Gente, toda vez que eu passo nessa rua, né, eu fico namorando aquelas orquídeas ali, ó, coisa mais linda, ó.
ali na árvore. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Toda vez que eu passo aqui eu fico observando. Olha só, gente. Só falta fumando a minha casa, mulher. Então passa rapidinho. Já tô chegando em casa. Aí eu vou mostrar pra vocês a carta. A habilitação. Olha só, gente. O Custa, como ele tá com medo, porque ele tava mexendo no jardim. Custa, você tava mexendo ali no jardim? Pera aí. Vamos conversar. Ó, a Lala tá aqui, ó. Ó, ó a Lala. Custa, você tava mexendo no jardim, Custa? Olha como ele fica com medo, gente. Tô brigando com ele, ó. Custa, quem mexeu ali, ó? Quem mexeu ali na terra? Hein? Foi você? A mamãe falou que não pode. Olha, gente, como ele fica. Aí se você dá uma risadinha, já era. Tchau, Lala. Tchau, Lalinha. Olá, olá, ó. Olá, Lala. Lala, tchau. Custa, você mexeu no jardim da mamãe? Hein? Você mexeu no jardim da mamãe? A mamãe falou que não pode. Não foi? Depois, primeiro você tira uma... Cheguei, cheguei, não chores nunca mais. Eu cansei. As minhas pernas estavam doendo, agora tá doendo o dobro. É, a gente tira uma habilitação. Ele tá perguntando que é a minha primeira habilitação. Quando você faz... quando você vai tirar a carta, habilitação, você faz, passa e você fica com a provisória de um ano, né? Depois você troca pela definitiva que você fica com ela... Deixa eu ver aqui... 5 anos. 5 anos... E aí depois você vai renovando, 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 né? Então, gente, a novela da habilitação acabou. A novela da habilitação acabou. Consegui pegar minha habilitação. Consegui, consegui. Conseguimos. É que nem o Tiririca. É a melhor, como é que é? A melhor estrada para a vitória é a BR-101. Só se for BR-116. Conseguimos, conseguimos, conseguimos. Não, é assim, assim, ó. É o melhor caminho. Pera, fala. Eu te digo que ele fala assim: o melhor caminho para a vitória é a BR-101. Não, aqui é a BR-116. Não é 101. 101, nem sei onde é que é 101. Onde que é 101? Ah, não sai do café, não. Ah, é? É, porque eu. Não, meu filho, lá é 116. Lá não tem nada de 101. Ali é tu 116. Oxe, mas aqui nessa volta da pescaria tava escrito lá. Tinha uma placa lá, é. Apontando para a rodovia, escrito BR-101. Não, tá errado, é 116. Então era a caminho dela. Gente, aqui tá a minha habilitação, ó. Viviane do Carmo Santos. Esta é a minha habilitação. Eu tapei aqui porque tem os números, né, gente? Tem o CPF, tem um monte de coisa, nome de pai, nome de mãe, né? Então eu tampei aqui os dados com esse papelzinho, mas aqui está a minha habilitação. É, gente. Nossa, eu saí com a... Nossa senhora, eu saí. Gente, eu não gostei dessa foto. Não gostei. Eu saí com um pescoção grosso, parecendo um travesti. Teve acho que foi dois vídeos já meu aqui no canal, que as pessoas perguntam, falam que minha voz parece de travesti. Vocês acham que a minha voz parece de travesti, gente? É que minha voz é um pouco grossa, né? Aí o povo pensa que é... teve essa semana passada, a menina falou assim, ah, eu pensei que era um homem. Aí eu coloquei embaixo e falei, não, minha filha, que não é homem, não. Aqui é mulher, mulher com M maiúsculo, não é homem, não. Aí teve um outro vídeo que um rapaz falou assim, nossa, eu pensei que era um travesti. Gente do céu, eu tô ficando com a voz grossa, não sei por quê. Ou eu sempre tive essa voz grossa, ah, sei lá. Tá, voltando aqui ao que interessa, né? Aqui não é travesti nem homem não, viu, gente? Que é mulher de verdade, tá?
Aí, gente, eu saí com o pescoção parecendo um travesti. Deus me livre. Olha só que coisa feia. Mas tá bom, né? Tá bom, tá ótimo. Tá muito diferente da outra, né? Da outra eu tava bem mais novinha. Eu tinha, deixa eu ver, acho que eu tinha 20 e poucos anos. Aqui já tá já quarentão, né? Então. Então tá aqui, gente, a minha habilitação. Acabou a novela da habilitação. Essa aqui agora é válida até. Essa aqui agora é até 2022. Olha quando foi que eu tirei a minha primeira habilitação. 2003, gente. Olha, categoria B, né? Só pra carro, porque moto. Não sou muito chegada a moto, gente. Eu morro de medo de moto. Eu vou contar pra vocês, eu nunca andei de moto. Meus irmãos sabem. Meus irmãos não. Só um sabe andar de moto. Uma vez eu falei pra ele que eu ia andar de moto, depois eu desisti. Eu morro de medo de moto. Mas tem quem gosta de moto, né? Eu já prefiro o carro. Não sei. Sei lá. Cada um, né? Então agora só vou renovar, ó. Em 2022, daqui a 5 anos. Tá ótimo. Ai, meninas, agora sim. Tô feliz. Tô muito feliz que eu consegui. Acabou a novela da habilitação, né? Então, olha essa cara, gente. Que é isso, meu pai? Que é isso, meu povo? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Me siga lá no Instagram, quem quiser me seguir no Instagram, ver os vidinhos que eu coloco, ver as fotos, tá? Eu sempre tô por lá. Quem quiser ir lá, se eu sumir aqui, eu tô lá. Então vocês vão lá me procurar, viu? E um beijo para todas as meninas aí. Muito obrigado pelo carinho de todas. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.